bota no ombro. Nossa, fica no ombro, fica no ombro. Galera do canal, começando mais um vídeo. Hoje estamos aqui na ilha da onde, Raul? Salomão. Sabe, você que não sabia. Na ilha do Salomão, fiquei sabendo que tem bastante camarão e siris. Então a gente tá se preparando aqui para ir lá buscá-los. Que eles estão na nossa espera. É não, Raul? É. A lama desceu todinha, cara. É, eu já tô pingando demais. Mas achei, tem seco. Meu Deus. Acho que já fez a... Já desceu. Tá lá embaixo. As barreiras. Tem muito toco. Tá passando muito ali. Tem um monte de toco bem. Um xerife. Eita. Valeu, Raul. Não tem muito hoje, Raul. Não, não. Só um lacezinho pequeno. Ai. Tem muita é toco, ó. Depois a gente vai levar a sacola, vai dar de cozidão e de levar pra casa. Toma mãe, vai ter que a gente já tá pulando, imagina. Que maravilha. Olha isso aí. Que lindo, né? Deixa escapar um, Rô? Pode se admirar, né? Tô Jeremias? Oi. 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 Tudo cola. É só grande. É correto. Graú. Tá bem morto, maluco. Não, tô vendo camarão mesmo. Camarão deu uma rebanada. Olha isso, olha isso. Olha isso. Olha lá, que bacana. Meu Deus, Raul, tu tem uma inteligência normal. Tu que me ensinou as coisas? Sim, eu, nunca. Segura essa bicha pra ficar alto. Já deixa. O que, Raul? Não, mas vive. Posso tomar um grande. Do bag da minha. Barriga, barriga. Sempre é camarão. Camarão, pessoal. Ai. Não deixa fugir um, Rô. Caiu. Tá,
Bota a tua perna por baixo, por cima, pela. Tá só uma fera, amigo. E aí, bota essa ponte assim, ó, sobre a tua perna. Não, não fiz nada. Diga não! Bota logo o Siri aí. Eu não sei. É, tá achando que ela tá ficando de saco. Ela tá muito assim. Vou pegar o Siri. Oh, meu Deus! Não consegui, ainda peguei. Olha aí, assim, ó. Deixa eu botar a gente aqui nessa cola. Calma, o bicho não foi, joguei o bicho dentro d'água. Tu tá em cima da rede, mano, bota por cima. Bota aí, aqui, apoiado aqui, ó. Mano. Apoiado aqui em mim. Como é que tá bom de segurar? Não entendo aqui da parte que tá ruim. Vai se deixar. O que seria aqui também desse? Deixa eu ver. Maiorzão. Tá bom. Segura aqui, tá bom, você vai querer subir. Joga lá pra baixo, não, no fundo. O mosquito, ó. Engoli até mosquito. Segura aí, segura aí. Apoia direito. Apoia direito aqui, miau. Aqui, ó. Ó, o bicho bem aqui no miau. Aqui, ó. Um quilo já, ó. Um quilo e pouco. Um quilo e pouco, é. Não sabe o que é isso. Segura aqui. Mano, mora que tenta camarão. Eu quero encher essa sacola. Quero comer um guisadinho de noite. Tá bem. Fica bem. Obrigado, Raul. Tá bem ligado. Olha aí que ela começa lá na frente. Pra que ele tá mais fraco. Onde é a areia? A lama. A lama. Esse que é o meu? Ô, vem cá, menino. Sabe? Não? Não. Tirei. Tá. É, né? Foi, né? Os camarões, né? Vem. Só pra não se movimentar. Não, perigona, perigona. Vai, vai. Vai, vai. Bica, bica, essa cola. Bicas. Isso aí, só pelo.
Bora, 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 bora. Pessoal, a gente tá finalizando aqui o último lance. Porque o sol tá muito grande, o Raul já tá com fome, né não, Raul? É. A gente vai fazer aquele preparo bem temperado, o camarão mesmo, top, top, top. Aguardem o final do vídeo. Muitos camarões. Camarão, menino. Não é pouco. Olha o cara, tá enterrando, né, mano? Pessoal, depois de bastante lance, a gente pegou aqui uma parte aqui, uns 2 quilos e 100 gramas. Agora a gente vai pro acampamento fazer o preparo. Pode tentar, mas não se dizer aqui não. Pessoal, tô aqui preparando o fogo. O Carl tá terminando de cortar aqui a abóbora. E o camarão e o siri. Camarão tão grande. Eu vou até tirar ele daqui que eu vou precisar refogar com certeza. Bota em cima da planta dele, eu acho. É. É. Já tem inteligente, né? Vou botar no motor metade. Já já eu limpo. Só vou botar aqui a panela no fogo alto mesmo, a Maria tá começando a encher. Pra gente não ficar iado, porque as coisas aí tem um celular pra dar gravação. Aí eu vou só acelerar o processo aqui. Eu já tá pronto já. Thank you.
suado, o vestuário já tá quente. Ixi, mais que isso. Bota logo a abóbora também. Faz aí. Cadê a água? Tudo rústico, tudo rústico. Agora com o camarão e o siri. Pega o sal aí pra mim, pessoal, por favor. Pessoal, já botei a água, o siri, o camarão. Tempero tudinho. Espera aí. Um pedacinho de talo. Agora é só esperar. Cadê a tampa? Agora é só aguardar. Um negocinho. Não tô precisando mais disso não. Deixa eu botar um pouco de puba. Puba. Três seres grandes, a gente não vai ficar com seu gosto não. Um pouquinho de caldo. Deixa eu só me sentar aqui, vou botar aqui. Tem pimenta aí, ó. Vou botar um pouco. Era só abóbora mesmo. É de dieta. Tá bom, não? Tá bom. Então já acampou aqui, acho.
galera do canal, esse foi o vídeo de hoje. Foi um vídeo simples, mas muito cansativo, não foi? Foi. Feito com muito carinho. Se inscreva, deixa o like e até a próxima.